E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite, bora para mais um vídeo aí. Hoje o vídeo a gente vai de um exemplar aqui de uma CRV, tá? O diagnóstico que a gente vai fazer nela aqui, o que acontece? Você vai esterçando ela, suave, daqui a pouco você escuta uns estralos. Não desse barulho todo que eu tô fazendo, um pouquinho menor, tá? Mas faz, entendeu? Você vai esterçando. Ó galera, assim que for subir correndo esse cara lá, descer, tá morrendo, a idade já não tá ajudando muito. Bom, enfim, você vai esterçando ela, tranquilo, daqui a pouco você escuta uns estralos na coluna do amortecedor, tá? Vou mostrar lá pra vocês aí uma dica bacana como você identificar se o seu problema tá ali, relacionado ao coxinho. Não vamos dizer coxinho, vamos dizer assim, o rolamento. Nesse vídeo aqui eu vou fazer o que? Eu vou avaliar a peça, né, que a gente vai tirar do lugar. Dependendo do que eu encontrar ali, tá? A gente vai fazer o que? Vai desmontar os rolamentinhos, limpar bacaninha, colocar uma graxa bacana lá e vamos instalar para ver se o problema vai sumir. Porque esses coxinhos aqui é caro, hein? Beleza? Eu vou mostrar um detalhe para vocês aqui, tá bom? Como você identifica aí quando ela tá com defeito, principalmente esse rolamento aí do coxinho do amortecedor. Tranquilo, galera? Então vamos lá, galera. O que a gente vai fazer aqui, ó? Se a gente observar lá a mola, esterça tudo para direita. Ó. Vai, volta. Devagarzinho. Ó. Tá vendo o jeito que ela vai voltando, dando tranco, ó? Ó, ela vai aos trancos. Um pouco mais rápido. Ó. Aqui a gente percebe, entendeu? O estralo. Agora volta de novo. Mais devagar. Vai. Ó, se a gente colocar a mão aqui, ó. Ó. Ela vai dando um tranco na minha mão. A gente vai percebendo os estralos, entendeu? Ó, vai aumentando os estralos aqui, ó. Então, tranquilo, esse é um jeito de você fazer um diagnóstico, né? Se eu tenho ali um problema, então você virou devagarzinho lá e começou a sentir uns estralos na mão aqui, então nós vai desmontar essa coluna, tirar ela fora, tá? E vamos fazer aí o diagnóstico com o amortecedor fora e vocês vão acompanhar, beleza, galera? Aqui, galera, já esse lado aqui, ela tá pendurada, né? Pronto para me tirar fora a coluna, tá? Pendurar a pinça certinho aqui para não ficar pendurado no flexível, né? Que o outro lado eu já tirei fora. Ah, não tá mais aí a criança, hein? Legal, né? Aí que eu achei interessante aqui é isso aqui, né? E eu vou falar a verdade para vocês, eu não sabia disso não, tá? Então por isso que eu falo, ó. Eu tirei fora pensando que ia rolamento aqui, né? Mas não vai rolamento não, ó. Ela tem essa pecinha aqui, ó, que vai junto aqui, você tira aqui fora, ó. Então ela vem aqui, ó. Olha que interessante, né? Tem aí, vem essa outra peça aqui, beleza? Coloca aqui em cima assim, tranquilo, tá? E depois vem a outra parte, né? Se a gente vai puxar, ó, já tira ela lá da outra peça, né? Aí ela vem e é fechada assim, ó. Então praticamente é assim. Olha que interessante, né? Olha como que é. Eu achei que ia rolamento aqui, mas não vai não. Beleza? Aqui eu não encontrei nenhuma uma marca aí, tá? Então a gente vai tá colocando aqui que chegou pra mim, né? Eu não sei. Tá, vamos ver aí qual que vai ser a peça, se ela vai ser boa, se ela não vai ser boa, né? Vamos fazer a primeira instalação da peça e vamos ver se vai trabalhar legal aqui, tá? Então é isso aí, deixa eu montar de volta, só para atualizando vocês aí, mostrando que ela não se vai rolamento, né? Quer ver? Não vai rolamento, pessoal. Então tá bom. Vamos montar de volta, né? A gente vê que tem até as marcas aqui de que pegava, tá? Que realmente ela já tava na hora já. A peça em si, falar coxinho, né? A gente vê que ele tá bem, coxinho bem saudável, um coxinho bom, bem resistente, né? Então não vou trocar essa peça não. Vamos ver aqui qual vai ser o resultado dessa peça instalada no lugar, beleza? Vou montar aqui e vamos ver o que vai acontecer. Galera, uma coisa que eu acho legal, interessante mostrar pra vocês aí também, ó, a posição lá da coluna, né? E aqui em cima, ó, esse, como ela é original, ele tá marcando aqui pra mim o R, né? E a setinha pro lado de fora aqui, ó, tá vendo? E do outro lado tem também aqui
Tem uma setinha, deixa eu ver, um L ali, tá? Vai uma dica aí, às vezes você tá procurando aí, desmontou, não marcou posição. Por ele ser original, só tem um jeito de colocar esse coxinho lá. Então aqui tá o R setinha, né? Se o R setinha tá acompanhando a torre ali embaixo, beleza? Tá? Aí do outro lado a gente vai ver também qual vai ser o tipo de o jeito de montagem. Se é o L e a setinha, beleza? Eu mostro esse detalhe aqui do outro lado da coluna pra vocês aí, galera. Ó, galera, aqui o outro lado também, né? Tá bem demarcado aqui, né? O sistema. Aqui a outra pecinha, ela expandeu toda a graxa para fora aqui, ó. Achatou aqui, expandiu. Então, olha só. Colocou aqui a outra, né? Agora o que que acontece aqui? Então vamos montar esse lado aqui também, né? Vou colocar aqui dessa marca aqui, deixa eu focar bem aí, ó. Às vezes, se algum meu amigo reparador já conhece a marca, já trabalhou, né? A gente vamos ver aqui como vai ser o procedimento. Esse lado aqui já montei bacana, né? E esse outro coxinho aqui, ó, em questão de lado, né? Que eu falei pra vocês, esse lado aqui, galera, ó. Como ele vai encaixado desse jeito, né? Então, vamos ver. Letra L aqui ficou pra trás, ó. E ó. Letra R ficou pra frente. O R ficou pra frente, né? E o... Não, pera aí, deixa eu ver certinho aqui, pessoal. Pera aí, vamos confirmar. Ó, galera, só confirmando aqui, ó, desse lado aqui. Então, o lado esquerdo dela ficou o L, entendeu? Com a seta pra fora, acompanhando aí o amortecedor aí, beleza? Tá? Aparentemente virando aqui ficou bacaninha. Agora vamos ver no lugar lá, colocando o peso do carro, você vai aguentar aí a pancada. Não fiz a limpeza na torre não, galera, porque isso aqui depois o rapaz vai lavar, fica top de linha, né? Vamos instalar lá no carro lá e vamos funcionar. Vocês estão tudo curiosos para saber se ficou bom, né? Imagina eu também tô, viu? É, galera, é isso aí, ó. Tô virando aqui a direção da joia. Bem devagarzinho, né? Que eu vou falar pra vocês aí, ó. Praticamente sumiu mesmo o barulho lá. Aqueles trancos que dava na mola, igual vocês viram aí no começo aí do vídeo, né? Bem devagarzinho pra ver, né? Bacana. Não estrala mais, tá? A peça que eu instalei, vou falar pra vocês, é a primeira vez que eu instalei ela, né? E eu achei bacana o sistema que é, né? Bem interessante, né? Então, ó, troquei ali, coloquei a marca aí que vocês viram aí, né? Agora, ela deu conta do recado 100%. Agora o que a gente vai ver é a durabilidade, né? Tá? Mas é isso aí. Mais um vídeo aí, se você tem uma CR-V, muitas das vezes você vai cerçando devagar, você sente os estralos no carro, observa aí o detalhe igual eu passei pra vocês. Muitas das vezes seu problema pode estar ali, tá beleza? Então, uma da manutenção aí, hein? Pensa num carrinho filé, hein, galera? Pensa num filézinho. Um 2011 aqui, show de bola. Beleza? Esse é o vídeo de hoje aí, deixando pra vocês aí uma manutençãozinha simples, tranquilo, né? Pra muita gente isso é sem novidade. Mas o foco também, às vezes, é pro... Às vezes o pessoal que tem esse carro, o dono desses carros que percebe esse tipo de comportamento no carro, né? Tá aí uma dica bacana aí. Se quiser identificar, igual, eu giro devagarzinho o volante, vocês percebem na mola lá, quando ela vai travando, né? Tá bom? Do demais, tranquilo? Se gostou desse vídeo aí, deixa um joinha. Se gostou mais ainda, galera, se inscreva no canal, beleza? Forte abraço a todos. Fui!